cinema, você reclama. E o meu coração não pode andar. Você me ama, mas de repente a madrugada mudou. E certamente aquele trem já passou. Se passou, passou. Daqui pra melhor. Eu quero ir ao cinema. Você é quando? E o meu coração. Você me ama, mas de repente a madrugada mudou. E certamente aquele trem já passou. Se passou, passou. Daqui, aí, só agora que eu reparei. Foi de propósito, não. Bye.
testosterona faz uma falta mesmo. Ó, moleque! Olá, olá! Aqui, ó, aqui na minha esquerda, eu vou apresentar ele umas 10 vezes depois disso. Aqui no baixo, no vocal, Vini Melânio. Aqui na bateria, esse cara aqui que é, pô, ele é nada mais nada menos. Vou apresentar ele primeiro, na bateria, Heitor Lima. Além de ser o Heitor Lima, ele é filho do Serginho, batera do Roupa Nova. Então, pô, o cara... Eu não posso falar que eu não posso falar que eu acho que ele toca mais que o pai dele, mas isso pode causar uma briga aí, mas tudo bem. Esse cara aqui também é um monstro, puta, é um super, super músico. Vocês ainda vão ouvir falar muito. Felipe Melânio, irmão do Vini. Aqui é todo mundo fã. Meu nome é Milton Guedes, eu toquei saxofone com todo mundo aí, mas eu adoro cantar, então eu resolvi montar esse show com 11 anos atrás. A gente vem correndo com ele. Essas misturas malucas aqui, eu fico em casa pensando nessa loucura. Eu esqueci de fazer uma coisa, eu toquei gaita uma hora e eu amo gaita. Eu aprendi a tocar gaita por causa do Steve Wonder, que é meu mestre maior, assim. Mas a gaita tem umas particularidades, já que a gente já tocou forró e não tocou tudo, dá pra fazer uma sinfonia disso aqui, né? Nada. Caso. E a gente não pode deixar de tocar a música do Roberto sem nunca esquecer.